Travei ali na Orgeles, uma vantagem para ele sobre a Detona, mas hoje não vou arriscar não, viu, Cobai? Vou ficar em cima do muro. Eita, mas fica em cima do muro e vamos lá, o pistol round na tela. É meu penúltimo dia e mais uma vez ao lado aqui do Itaú, colaborando demais com esse nosso cenário competitivo de CSGO, dando aquela força importante, né, para esses meninos aí brilharem aqui dentro do server. E já tá valendo daquele jeitinho, viu, Yudi? Já consegue trazer a primeira eliminação. Aí a equipe DNTZ insiste no avanço em direção ao bombsite da B. O Gon tá de olho nas costas, vai ser pressionado. Tem o amigo dele da curta. Olha lá que pistol round perfeito! E a DNTZ começa com tudo, Yuji. 1-0 pra eles. Né, NTZ optou por um pistol rápido ali pelo bombsite da B, conseguiram já a eliminação do Timote ali na banana, que tentava um pique, mas a NTZ jogou muito bem, né? Esse pistol rápido aí contou com as flashes boas também para cegar o Timóteo. Enfim, NTZ não deu nem chance para Orgless. 1-0 aí, começa muito bem no seu mapa de escolha. Vamos lá, meu povo. Você que tá chegando aí, né? É a final consolidação, né? Que beleza. Olha o Rush no meio, sem respeito. Vlazin, leva o dele, Lux também. Olha a bagaceira que vai aprontando a equipe da Orgless por aqui. Vai tentando recuperar. O Lux derruba mais um. A scoutzinha tá forte. E hoje, olha como começa esse duelo. O ponto é da Orgless. É, as equipes botando muito ritmo, né? Se a NTZ botou um ritmo muito agressivo ali no pistol round, a Orgeles já revidou na mesma moeda, agressivou na região do meio, deu muito certo, né? Muito certo a estratégia deles ali. A NTZ foi totalmente surpreendida e agora se complica porque só tem Eagles ali na mão dos jogadores da NTZ. Meu amigo do céu, no round forçado, rushão no meio. A galera fala, meu Deus, rusharam, mas não rush aleatório não. Você que não entende nada de CSGO, é tudo, meu amigo, cronometrado, pensado. Olha lá, eita, e olha essa balaça do Gon. Aquele jeitinho, traz a primeira eliminação, vai dando a cara o Lux aqui no meio. Muita confiança aí, o jogador da Orgeless, vai ser pressionado. Opa, olha lá, toma, vai. Vem um que vem! Eu não vou não, mas o Lux vai! Toma lá! Mais um sprayzão! Derrubou o seu adversário! Eita, o amiguinho dele tá querendo bater ele de todo jeito, viu, João? É. Essa movimentação do meio tá. Tem muita gente pra pouco espaço, né? Duas vezes o Lux tentou voltar ali, um que travando ele, quase que ele morre, perde sua M4, mas não, o Lux também tá bem corajoso, né? Botou a mira no meio. Duas equipes que já começaram aqui o jogo eletrizante, né? Sem muito tempo, sem muita paciência, dando a cara mesmo, tentando os kills de forma mais rápida. E a Inferno possibilita isso também, né, Cobaia? É, meu povo, equipe da Orgeless que vem aí, ó. Um que Timóteo, Rox, Lux e Vlazin Skywalker. Olha lá, é o andador do céu, né? É, Nossa! beleza, hein? É um anjo? Bilíngue, né? É um anjo? Né? O cara que anda no céu é um anjo, né? Não sei. Vamos ver. Olha lá, daquele jeitinho. O avanço, sem respeito. E o Rox botou aí o Y no final do nick dele, foi pra gente dar uma mudada na pronúncia, foi o João? Fala pra gente aí esse Roaxi aí. Olha, eu posso dizer que foi minha homenagem, viu, Cobaia? Não, tô Uma brincando. homenagem? Tô brincando, tô brincando, tô brincando. Ah. Acho que era só pra fazer uma graça também, né? Caga até que às vezes coloca, né? O Y ali no final do nick dele também. O Axe fez uma graça ali com aquele Y. Não sei se é por causa da pronúncia, não. Porque o Ash tava comentando ontem, né? Que ele narrava o Roax como Roax, mais gringo, sei lá como que o Ash narrava. E aí a galera do cenário caiu em cima dele falando que era Roax o certo. Então é Roax, né? É, se é O Roax, povo é Roax, falou, é. pelo amor de Deus. O povo falou, tá falado, pô. Confia, sabe de tudo. O brasileirinho aí do chat sabe de tudo. E vamos lá, agora sim, é hora da verdade. Aula de armada, a gente lembra pra vocês, o mapa é escolha da NTZ. Valendo vaga na grande final, SWS tá só esperando, e olha o gol! O sprayzinho no meio da Smoke, já consegue ali levar o primeiro adversário. O Lux tá avançado por aqui também, a Elkem M4A1S é boa demais nessa situação. E ele consegue cobrar ali o Nox. 4 para 4. Equipe da NTZ aí, depois de ter vencido o Pistol, vai tentando se recuperar. Agora meio tímida, né, Yujin? A galera na caverna ali, ó. Isso que eu ia comentar, eles já estão mais para trás, né? Começaram o jogo num ritmo bem mais agressivo e agora
já optam por uma padrão mais lentinha, pro fundo. E o Ross aqui E surpreendendo. olha o Ross, daquele jeitinho, as balas comendo no centro, ele consegue a eliminação pra cima do Unk. Vamos vai trabalhar aqui no Nip também, pule a rotação, vai caindo todo mundo. Olha ele TZ brilhando, o Timóteo tá sozinho, não tem o que fazer. E o João, o Ross agora, o tiroteio pra cima, as balas traçantes comendo no centro, ele pelo meio, se livrando de tudo. Pegou o CTzinho de lado ali, que fácil. E aí, o armado. Bom, né, pra equipe da NTZ, a não ser que o Timóteo tá matando todo mundo, olha lá, que não acontece. É, parecia que tava dando uma zedada ali, né, Cobaia? A gente comentou que eles começaram meio devagar, o Lux conseguiu aqui no meio da smoke, foram um 4x4, e aí a NTZ acelerou muito bem ali com o Ross, com uma jogada individual, buscou ali o avanço pelo tapete, e a Orgless deu uma vacilada, né? Ficou num setup 2A e 2B, e aí o Unk ficou muito sozinho, o jogador ali daria, até deu tiros no Ross, mas não foi o suficiente. É, meu povo, vamos lá. Vamos embora. Galera ali perguntando ali do mapa. Já estamos ligados já para corrigir o problema. Segura aí, calma. Você não nasceu de 7 meses. Tenha paciência que tudo vai se resolver. Confia, meu povo. E olha lá, o domínio aí do Timóteo. Opa, sprayzinho na cabeça do Nox. Quem é o próximo? Vai! Fica brincando aí de atirar na smoke pra tu ver. E olha a movimentação do Gon. Agressiva, adiantou de nada. Tomou do mesmo jeito. O paredão sozinho dentro da caverna. O lado contra-terrorista da Orgless aí. Vai impondo muito respeito. E olha lá, mais uma vez. No meio da smoke. Aí o Ronax consegue essa eliminação. É, a gente já pode ver que a Orgless, nesse início de jogo, já tá agressivando nessa banana, né? No round anterior, eles já agressivaram, o Rax deu azar e morreu na smoke, e nesse aqui eles conseguiram bater de uma forma bem interessante. O Timóteo ali, junto com o Rax, novamente conseguiram as eliminações no meio da smoke. Aí a NTZ tentou furar e eles conseguiram punir bastante, e já não deixa a NTZ fazer mais pontos nesse lado TR, né? Já quebra novamente a economia deles. Ui, então toma. Olha aí, ó. Vai deixar de ser safado. O Timóteo já tomou a primeira balaça. O Lux tá doido pra meter essa cara no meio, hein? Não vai ser a primeira vez. A smoke dele não foi tão boa, né? Então, aí, vê se não tá muito bom. O round é melhor dar uma salvada, fica mais safe. Não vai muito curioso, não, que tu pode tomar. Ele vai ser pressionado. É o Gon que vem por ali. Olha lá, toma, sprayzão. Tá machucado, não consegue a eliminação. A briga vai sendo lá no bomb site da B. Um que vai brilhando, já derruba dois. O Vlazinho leva o dele também. O Royce. Que isso, Royzinho? Pedrado, olha lá o sprayzão. Vlazinho Skywalker, meu amigo. É ponto da Orgless. É, agora foi. Parecia que ia se complicando ali, mas não. A Orgless aproveitou o melhor armamento para garantir esse round de uma forma mais tranquila. Um que ali, com aquele domínio da banana, fica bem fácil, né? Jogar de AWP naquela região, que ele consegue dar um tiro e recuar. E aí ele vai recuando pro bomb site e os amigos dele conseguem chegar a tempo, né? Assim que aconteceu ali com o Vlad, juntamente com o Unk. É, bora lá, mais um round armado. Economia da Orgless aí. Permite trazer um armado muito interessante. Agora o Lux meio emocionado foi punido no meio. Cheio de bomba aí, o João. Puxando no meio desse jeito. Tá no É, meta? tem toda aquela agressivada, achei diferente, né? Ele podia ter dropado as bombas ali na base, assim Pelo como o menos, né? Timóteo foi ali recuperar uma HE que deixaram pra ele ali, ó lá. Já fez uma outra HE. É, pois é, olha lá. Timóteo na AWP, dono ali da região da banana, ninguém para contestar aquela região. E a NTZ vem trabalhando em direção a esse bomb site da A. Tem a superioridade numérica, vamos ver se a escolha vai ser certa. Você que tá aí no chat, você tá torcendo para quem? Quem é? O seu jogadorzinho aqui, chuchu, né? Que você queria dar uma apertada na bochecha. Manda pra gente! E olha lá, jogadores vão meter a cara no meio, a explosão vai ser ali pelo tapete. Consegue a eliminação pra cima do primeiro ali, o Nox. Vazio consigo. O que é isso, Rox? Meu Deus! No meio da smoke, pega o primeiro, derruba C4. Pode ser cobrado, insiste nessa movimentação. Mais uma vez, balaça, derruba o Gon. O Noxin tá sozinho, tá lá, na areia. Sabe que tem um jogador ali no bomb site, ele tem 30 segundos pra trabalhar. Vai pressionando a equipe contra a terrorista, o Timóteo. Já toma ali os primeiros disparos. Cravado mais uma vez. A AWP zona mal do mundo. Balaça. É ponto da Orgless. É o sexto deles. Quatro pontinhos aí de diferença.
É, agora o Roax fez a diferença, né? O Cobai, ele passou aquela smoke ali muito rápido, conseguiu ser bastante liso e passar pro bomb sem que morresse ali pros jogadores da NTZ que estavam caindo para a região da areia, né? E aí o um que conseguiu se virar muito bem também, né? Ele tava na região do Xuxa novamente sozinho, só que os jogadores optaram por cair para a areia ao invés do Xuxa, e ele conseguiu sobreviver e ganhou uma kill muito importante ali no meio. Vamos lá, meu povo, mais um roundzinho, dessa vez aí uma meia compra da NTZ, é round rápido da B, já tá por aqui o Timóteo, já sentiu o perigo, deixou a molotovzinha, olha o estouro, Rox consegue a eliminação pra cima do Ross, consegue frear aí o ímpeto da equipe terrorista, que insiste, vem no avanço, olha lá, já tá muito curto a distância, a batida do Timóteo cai também, ali, o Rox. E agora, meu amigo, é 3 para 3, com o Bomb B dominado. Vai plantar aqui no meio da smoke o Gon, vai garantir economia. O Paredão recuperou um AWP, o Gon 2-3 e olha a balaça. Prepara, e o João, prepara para tu dizer aquele que é outro. Eita, não, não vai ter. Chamou na MAC 10. Chamou na MAC 10, muita paciência agora para retomada aí do Bomb. E olha o Lux, ele não conta que o Gon tá por aqui. Encontrado, a mirinha tá rápida, consegue trazer essa eliminação. Vai pressionar agora, vai ser cobrado pelo Paiva, que já pega o primeiro. Ele contra 3, segundo também, mas o Hulk tava ligado, tava esperto, a WP zona ligeira. É ponto da equipe CT. Meu É a amiguinho, que beleza de round fez aí a Orgles. E aí, meu chat? É a Cadê o Orgles povo, agora. hein? Cadê o povo? Tá torcendo, o pessoal tava mandando a torcida pra Orgles, né? E aí? A torcida vai pra Orgles, vai pra INTZ. Quero ver o que o coração tá mandando, hein? Bora lá. E o João, 7-2. A Orgles aí vai fazendo, né? Um half aí até o momento, né? Sim, um ritmo muito bacana. Esse round último aí, a NTZ tava num round econômico, mas a Orgles deu uma vaciladinha, só que depois consertou, né? E aí, 7-2 pra eles. Vai com você, cobaia. E olha lá, mais uma vez, briga intensa aqui na região da banana. O Doutor tá tendo aqui essa movimentação. Pega um, pega dois, pega geral e vai acelerando pra B. São quatro jogadores vivos, tem ninguém aqui chegando pra esse backup. A galera tá lá na arma, me quer nem conversa. O problema é que o Ross também tá por ali de olho nessa movimentação, né? E olha que Tira esse armamento interessante, cobaia. importante, né, Yuji? Apesar da Orgles estar com muitos rounds na sequência, aí, quatro rounds em sequência, 7-2 no placar, eles não têm tanta grana, né? Aquele round, o anterior, que eles perderam bastante armas ali no round econômico da NTZ, acabou que complicou a economia deles. Olha lá, tô vendo o pessoal no chat aí, a torcida da Orgles está presente, viu? Cadê os intrépidos, meu amigo? Olha lá, vai ser pressionado. Tiraram foi as armas de todo mundo. O menino feroz. E é mais um pontinho pra NTZ. Sim, muito importante esse ponto, e a NTZ entendeu, né, que aquela conquista da região da banana ali tem que ser deles, né, para eles conseguirem trabalhar esse round, e eles já perceberam que a Orgles está batendo bastante naquela região. A Orgles, se eu não me engano, agora vai vir para uma batida novamente porque não tem bons armamentos, né? É, meu amigo, olha lá, e tem mensagens ali, ó. O tal que CS mandou, Vlá, eu te amo, por favor, não some. Olha lá, ó, que coisa, né? Medo de ficar sozinho aí, demonstrações de amor, que beleza. Ó, tá queimando, bicho! Ai, o Timóteo sobrevive com 4 de vida. Vai tentando aqui disparos varados também, o Paiva. Setup agressivo. Tem a equipe da Orgles ali na região do tapete. Tá de olho nessa movimentação, Paiva. Tá esperto. A Megzona ali na mão, olha. Do Lux pode fazer uma festa ali, hein, João? É, e a NTZ, mas tá bem mais cadenciado novamente, né, esse round. A NTZ trabalhando muito bem. Eles sabem que a equipe da Orgles provavelmente não tem bons armamentos, né? Dá pra ver que ali nos jogadores que eles mataram, enfim, dá pra ter a noção de que a Orgles não tem tanto dinheiro assim. E nem muita vida, né? Olha o Vlazinho, como é que tá? Ross tá só esperando essa movimentação, quer pegar o jogador aqui mais ansioso. E me parece que é mais uma finalização lá em direção ao bombsite da B. A equipe da Orgles vai fazendo essa leitura e já coloca três jogadores aqui nessa defesa. A vida não é das melhores, né? O armamento também não. Mas são três bonecos, né? Então
Vamos ver, não deixa de ser um acilado. Olha o Unk, tá de olho nessa movimentação, balaça! Pra cima do Royce, já pode chamar na rotação que a entrada vai acontecendo da BB! Feita! É o Paifa, meu amigo! Faz a limpa por aqui! Equipe da NTZ já vai chegando aí ao seu quarto ponto. E o João, apesar da vida, uma execução bem feita aí nesse bombside da B sempre difícil de defender, né? É, round importantíssimo, a NTZ precisava desse round, agora eles optaram por largar totalmente a Barana de início, né? Jogaram bem lento e foram redominando a Barana, conquistou esse ponto aí com uma boa execução na B ali, bela entrada deles, e a NTZ já percebeu que o jogo é ali pra Barana mesmo, e eles estão jogando muito bem, né? Variando esse domínio e dificultando a leitura da Orgris, que agora vai ter que fazer um round só com essa WP. Que aí que ele conseguiu guardar. É, vai ter que brilhar um Unk, né? Apesar que esse armamento aí, se você quer sobreviver com uma arma pra fazer um round econômico, uma WPzinha sempre bem-vinda, né, Yujão? Se bem certeza. Trabalhada, pode causar um estrago monstro, né? Com certeza, com certeza. A WP pode fazer total diferença, ainda mais nesse mapa do inferno, né? Ele pode, não sei se ele tá com respawn ou não, mas ele pode fazer total diferença ali na região do meio ou na região da banana, né? Com a ajuda de flash dos amigos, se bem que os amigos não tem flash, né, mas ele consegue causar ali na estrutura da NTZ. Amigo liso, né, Yujan? Amigo liso é bronca, pô, não tem uma flash pra ninguém. E olha lá, olha a confiança, o Paiva vai fazendo a limpa na B, sem resistência nenhuma. Olha, e já tá tudo dominado, C4 já vai sendo colocada no chão. Um que não conseguiu nem brincar com a WP dele, ainda tá de olho ali no bombsite da B. Tentando pegar um jogador ali mais curioso. Olha lá. É, vai, vai. Fica aí pra tu ver. Vai dar certinho pra tua tampa. Olha o Paiva, já vai tentando encurtar. No spray. Meu Deus do céu, 19 de vida WP, meu filho. Corre com isso aí. O que é que tá fazendo o Hulk? Agora sim, ó. Agora ele correu. Ninguém pega. Nem o Ceboto. Bota os amiguinhos da frente pra frear o Paiva. Que ele tá daquele jeitinho acelerado. Ai, ai. Olha lá, Hulk. Vamos ver se a WPzona tá daquele jeito. Pegou o primeiro. O Ruax já tá ali beitando ele pra pegar a WP, se ele perder. E aí conseguiram salvar sim o armamento. O que ainda consegue ali duas eliminações. E a NTZ vai dando a encostada, viu, João? Exato, eles precisavam daqueles dois pontos, né? Que quebraram a economia da Orgles. Então, a NTZ começou a pontuar num momento precioso do Ralph, né? E aí consegue encostar na partida. E apesar do round ter parecido meio estranho, né, o Paiva correndo ali de Mac 10, mas é bem comum, né, o jogador pegar aquela informação para saber se é um stack na B, se tem algum, quantos jogadores tem naquela região, e ele já sabia que era um FC também, né. Né, quando deram a call pra ele, Paiva, ruxa lá na B com essa Mac 10, ele não ficou muito triste não, né, Yujão? Não. Doido pra pegar o bonequinho daquele jeito. Ele só ficou triste quando não viu ninguém, né. É, aí ficou, quando não achou ninguém... Aí ele ficou... É uma mistura de sentimentos, né? É bom que o bombe é seu, banda tá C4, mas não deu tiro de ninguém. E olha aí, a briga no meio. Aí não, hein? O combate do Luke sozinho, olha o estouro no tapete. O que consegue derrubar o primeiro ali pelo Xuxa, mas cai na sequência. E o João, vou ser sincero pra você, eu não sei se a NTZ jogou muito rápida e surpreendeu a Orgles, ou se o setup defensivo deu aquela, né... Aquela sarobada, deram uma dormida, porque um jogador sozinho no peru. E a equipe meio que tinha ainda a WP ali, mas estava olhando praticamente para o Campa, né? Tinha trade nenhum, o trabalho em conjunto aí faltou nesse bombsite da... Sim, sim, faltou, mas a NTZ também teve uma boa call, né, Kobaya? Eles abusaram bastante da região da banana lá, e aí agora eles abandonaram total. E no round que eles redominaram a banana, eles fizeram a mesma coisa, né? Abandonaram totalmente a banana. Então causou uma confusão aí na Orgles, que acabou que não conseguiu se defender muito bem. E realmente, eles jogaram bem separados ali. E de novo, eles já sabem que tem um jogador na areia e tem um jogador no Xuxa ali. A Orgles não tá mudando, não tá mudando o seu setup, tá dificultando. O único setup que eles mudaram foi aquele que eles bateram dois tapetes, né? E, só que o Ross tava lá sozinho e a NTZ entrou na B, então... A Orgles tem que mudar um pouquinho aí, dar uma variada nesse CT. Vamos ver. Tem um tempinho aí pra pensar, porque NTZ tem uma boa chance aí de já chegar um empate aqui.
nessa primeira metade. Olha o Rox. Ele vai vendo essa movimentação. Vem, vem da Mirona. Consegue a primeira kill ali pra cima do Gum. E torna um round possível, né? Difícil. É, o quê? Ué. Oi, o João. O Timóteo pegou um AK e deu ali a... Virou o super-homem. Ele tentou surpreender, cobra. Ele tentou surpreender. Surpreender? Exato. E a flash foi um pouquinho longa. Se fosse na medida certa ali, ele poderia fazer um estrago. É, meu amigo. Tá tudo igual. 7-7, né? Caramba, meu amigo. E é porque na minha cabeça de jogador ruim que sou, né, João? O que acontece? A gente tá no meio armado, meia compra, daquele jeito. A gente pega a primeira eliminação, recupera um AK. Pô, valoriza, né? Domínio da banana. Tava esmocada praticamente a boca. Ele não quis assim, muito valorizar, não. Meio agressivo, né? Exato, exato. As equipes aqui, desde o começo do jogo, estão bem agressivas, né, Cobain? Então, isso que você citou agora não é errado. É a forma mais, digamos assim, correta a se fazer, né? Pensamento correto também, mas ele tentou trabalhar com um fator surpresa ali, que acabou que deu errado. Mas aí agora a Orgles novamente com essa first kill na banana, creio eu que eles vão tentar dominar novamente e jogar mais safe agora, né? Não vai precisar dar esse avanço na caverna. Vamos ver, olha lá, olha o Timóteo, mas ele tá querendo, expressão, derruba um, dois adversários da Mirona dele, o Roax tá por aqui também, participando da festa, só o Ross lá do outro lado do mundo, a turma falou, Ross, se mata em algum canto aí, por favor, e vamos embora pra segunda metade, e olha lá, tá aí, ó, Blaze Skywalker, balaça na jaca dele, 8-7 primeira metade, muito apertada aqui. Sim, bem disputada. E a Orgles, quando conseguiu ali as kills na banana, conseguiu ganhar o round, né? E depois que a NTZ entendeu isso e começou a brincar ali, começou a machucar os jogadores da banana, ficou complicado para a Orgles. Então, essa primeira metade se resumiu o jogo ali na região da B. Pois é, vamos lá, meu povo. Vamos embora. Segunda metade já na telinha, a vez da Orgles atacar. E a gente lembra pra vocês, né, quem é que está aqui na parceria maior do mundo, na série A da Gamers Club, o Itaú. Hashtag isso muda o game, dando aquela força maravilhosa, ajudando esses menininhos aqui a manter, né, um cenário profissional aí de CSGO muito forte aqui nesse nosso Brasilzão, essa duplinha aí, Gamers Club, Itaú tá mandando bem demais. E olha lá. Equipe terrorista aí marcou uma presencinha ali no meio. E a gente vai presenciando aí o antitático maior do mundo, né? Olha lá, são quatro jogadores na defesa do Bombside da Bale, João. Que isso? Toma. Olha lá, o Paiva. Pegou o primeiro, agora que vão mesmo. Agora complicou a cabeça da Orgles. É só pro Bombside da B mesmo. Eles vão se complicar aqui. Pegaram a primeira eliminação de maneira muito fácil. Vem o avanço. Tem boneco no pezinho. Olha o Dox, encontrado. Eles juram que não tem mais ninguém. Ou tem? Paredão dentro do bombe. Brilha, paredão. Brilha. Essa onda eu já surfei, cowboy. Olha lá, pegou o primeiro. 3-2. Ainda tem um costinha por aqui. Vai ser encontrado pelo Paiva. Cabeças vão sendo arrancadas. E tá lá o Ruax sozinho. E ele vem na do Paiva. Olha lá. 1-3. E toma uma paivada. Não, não deu. Passou. Passou direto. Acelera a Paiva, vai tentar o plant da C4. Ali o jogador da Orgles, olha lá, vai conseguir. Vai jogar um contra três. Será que hoje tem? Já acerta o primeiro disparo, vai pressionar. Balança pra cima do Paiva. Ele contra dois. É o Ross e o Paredão. O Roax vai acreditando. Sua equipe toda confiando em você, meu filho. Já toca na C4, deletado. Mais um. É o Ross sozinho, ele vem chegando pelo Xuxa. Olha o que vai aprontando o Roax, meu Deus do céu. O Ross empurrando ele por aqui. Balita, balita. Consegue o headshot. Olha lá, só de raiva ainda dá mais dois tiros pra confirmar que matou. E o ponto é da equipe da NTZ, quase o Jean. Ele atirou no corpo ali, mas ele tava bem tenso, né? Os jogadores da NTZ deixaram ele sozinho ali. O Roax também teve méritos, né? Entendeu que o Paiva tava sozinho na região do Xuxa, já antecipou, matou ele, conseguiu aqui no paredão também bem rápido e ficou nesse 1x1 que o Roax quase trouxe aí pra equipe da Orgles. E a NTZ
deu bastante mole nesse pistol. Deu sorte aí que o Ross teve a mirinha concentrada para matar o Roax. O Royce matou o boneco, que só um danado, não foi? Matou o primeiro, o segundo ali que era o Costinha e venceu o Clutch, jogou muito. O jogador da NTZ, a Orgles, vem aí no round. O quê? Só o Lux comprou, né? Tentou surpreender a equipe contra a terrorista ali com a sua Mac 10. Mas não sei se. Ó, ainda vai tentar, né? Jogadores estão por aqui, vai ser no contato. Eita, lá tem pezinho. TM4, tem tudo bem, APP. Olha, eu tava de costas. O Gon brilhou. Consegue derrubar dois bonequinhos. O Nox vai pegar o dele também. Brincando aqui no campanário. E aí o Roax tá sozinho. Contra cinco. E o Jão, que DNTZ passa à frente aí, né? Depois de vencer o piso e garantir os rounds da sequência. Exato, ele dizendo seu mapa de escolha agora começa a passar na frente, né? Finalmente aí o 9-8, mas bem equilibrado. E agora a Orgles, apesar do Lux ali ter forçado, né, aquela Mac 10, ele tem aquela Galil colete e o resto da equipe vem com um AK-47. Então é um armado aí que tá até melhor que o da NTZ. É verdade, olha lá. NTZ vai ter. Mas é aquele roundzinho, se você vence, né? Você dá uma upada de armamento muito interessante. E olha lá, já vão acelerando. Domínio da região da banana na marra, meu amigo. É na força bruta, Orgles. Vai dominando aqui essa região e NTZ não consegue opor nenhuma resistência. E vai recomeçar os trabalhos, né? Se tá no meta aí, você domina a banana, domina meio e tal. A primeira metade aí da missão foi feita aí muito rapidamente, né? É, mas ainda os jogadores da NTZ têm bombas ali na B. Eles podem até optar por um redomínio, mas a Orgles já opta por vir pro meio aqui. Vai dar um contato no meio. Ui! É, toma cuidado com esse contato, né? Quem tá por aqui é o Paiva! Derruba um, dois! O terceiro ele tentou caprichar, não consegue a eliminação pra cima do Vlazin! Saiu caro demais o domínio! Dessa região, vamos ver qual é, vai ser a call aí da Orgles. Vai fazendo ali o avanço pela região do Xuxi Tapete, meu amigo. E tá lá. Olha o avanço, Vlazinho, mais uma vez. Vai brilhando. Tem jogador marotado por aqui. É o paredão dentro do bombe. Fake plant, paredão. Encontrado, abatido. No meio do smoke. O Timóteo tá sozinho contra dois. Já explotou o primeiro adversário. Segundo vem chegando pelo sul, o Xuxa. Olha lá. Fake plant mais uma vez, vai dar o combate contra o Gon, que leva a melhor pra cima dele. É ponto da INTZ, é o décimo deles. É, e mesmo sem a Barana, a NTZ consegue garantir esse round graças ao Paiva, né? Teve bastante coragem, ele acertou o timing da HE, abriu na hora certa, conseguiu duas eliminações no meio e deixou bem mais confortável a situação da NTZ nesse round É, aí, meu amigo, que tinha. vamos lá. Tá daquele jeitinho, né? NTZ vai ficando um pouco confortável aí. Nesse lado terrorista, vai pontuando. O paredão já traz uma WP. E me parece mais uma vez um round rápido na B. Olha lá, a Glockzinha do que consegue trabalhar. Pega ali o primeiro adversário. Vai tentando agressivar ainda. Igualzinha, vamos ver se eles terminam aí o que começaram em direção a esse bomb site da B. Ou se vão retornar. Já tá aqui o Ross dentro do bombe. Olha lá, o primeiro caiu. O segundo tomou, foi uma balaça. E o Paiva finaliza a conta. A equipe da Orgles aí me parece meio desconcentrada nesse momento. E o Jão 11 a 8 no seu mapa de escolha é relativamente tranquilo, né? Ah, tá tranquilo, Kubaya, tá bem tranquilo. A NTZ ali agora nesse round econômico jogou muito bem, né? Conseguiu só perder um jogador, então tá bem tranquilo nessa parte aí, tão bem confortáveis e mostra que o CT tá forte. É, meu povo, vamos lá, né? A equipe da NTZ tentando aí trazer o seu mapa de escolha. E o João já falou, ele sempre prefere quem tá na frente, quem tá vencendo, né? Então, a call já foi dada. Dessa vez a NTZ consegue o domínio da região. Smokezinha na boca, tem aí um pouco de tempo de tranquilidade, os meninos da B. E olha o Timóteo, viu o pezinho? Expressão, pra cima do paredão. Derruba o Nox também. Chama os amiguinhos, acelere. Direção bomb site da A. O Paiva tava no meio. Ainda conseguiu derrubar ali o primeiro adversário. Mas é abatido na sequência. Rose Gon. Não tem muito o que fazer. Agora, olha o sangue da Orgles, né, Yud? Todo mundo ali praticamente ralfado.
É, agora a NTZ optou por um setup bem arriscado ali, né? O paredão, tentou aquele pique no tapete sem uma proteção do seu companheiro que chegou atrasado ali no campanário. E o Timóteo aproveitou disso, matou os dois e ganhou bastante espaço para sua equipe. O Orgles volta a pontuar aí na partida. Primeiro ponto deles nesse lado terrorista. Tá, meu amigo, daquele jeitinho, tava precisando começar, né? A gente vai acompanhando aí até o momento aí. As kills ali da NTZ bem próximas, na verdade, de todo mundo, com exceção do Paredão, que não se destacou muito ainda aqui no nesse primeiro mapa, João. Os demais jogadores das duas equipes, né, estão aí, ó, com as kills aí bem próximas, né? Demonstrando um equilíbrio interessante aí no jogo. E são só dois pontinhos de diferença. É, realmente, olha, a NTZ conseguiu duas eliminações ali dos jogadores da Orgles que estavam tentando escapar da bomba, né, que ia explodir. E aí conseguiu uma kill ali no tapete, TR, né, e depois varou o outro jogador. É bem inteligente a jogada aí da NTZ que pune a economia da Orgles. É, pois é, meu povo. Vamos lá. NTZ consegue ainda trazer um round armado. A WP na mão do Paredão. Ó. Falei dele, vamos ver se ele consegue brilhar agora. Tá lá, cravado na banana. Chuva de flashbangs ali pra cima dele. O Vla, ele faz as flashes, meu amigo. E ele mesmo vai ser o entry, né? Olha que beleza. Eu gosto demais disso. Olha lá, agora quem veio é o Unk. Vai trabalhando a sua ali também. O Paredão insiste nesse posicionamento. Passa uma tranquilidade pros seus companheiros. E tá garantido lá, ó, sozinho. Setup defensivo muito fortalecido aqui na água. Agora se o Paredão vai sendo pressionado. Ainda tem o Smoke por aqui. Roax vai na abertura, Roax. Opa! Olha a cabeça, meu filho. Calma, chega ali os coleguinhas para ajudar nessa defesa. E vem pro domínio do meio aí, a equipe da Orgles. É, eles estão dominando o meio e a banana ao mesmo tempo, né, Cobaia? E aí agora tem que decidir para onde vão direcionar esse ataque aí. É, agora atacar com o C4 lá na caverna tá massa, não tá? Tá difícil. Tem que parar. Eles não estão nem aí. Então nem aí, meu amigo. É, entra aí, né? Entra aí na B, aproveita e planta as armas, né? Planta a AK-47 aí dentro do bombe pra ver se dá bom. Agora sim, vão buscar o pacote, mostraram presença lá na B. Vão puxando essa rotação, mas o gol marota. Já tem a cal, tem ninguém aqui, meu povo. Vai ser pra A. Corre pra lá, pai. Impede aí esse avanço pelo NIP. Já tá cravado. Vem na mirona dele. Vem, olha a abertura. Lá vem o Timóteo. Sprayzinho já pega o primeiro adversário, o segundo. Ele sabe que tá bem posicionado aqui no headshot deletado nas mãos do Vlar. E aí, meu amigo, tá daquele jeito o round. Vai plantar nos últimos segundos. Timóteo, cobre o teu coleguinha. C4 já foi colocado no chão. Vlar Skywalker é o nome dele. E aqui o Vlazinho vai brincando de ciranda, cirandinha, né? Dá uma rodadinha pra cá. Vira, vira, vira. E toma lá. O Smoke vai ganhando um pouco de tempo. Recupera a WP. Jogador da Orgles. Olha na movimentação. Paiva já pune o Vla. Era o único que tinha vida. E aí, Timóteozão? Tá ruim a coisa pra tu, meu filho. Não consegue o abate. Tira no chão, tira pra cima. É ponto da equipe da INTZ. E o Ginho. Tá daquele jeitinho, né? 12 a 9. A NTZ não deixa a Orgles crescer, né, na partida, já para ali, não deixa eles pontuarem mais, né, e voltam a pontuar. Então, um bom round ali dos jogadores que estavam chegando no backup da A, né, eles conseguiram salvar esse round, porque os dois jogadores que estavam na região da A ali morreram bem rápido. A Orgles conseguiu até o plant, mas foram punidos ali por não ter uma smoke na área 2, né. E olha o paredão, fala dele. Toma lá. Balaça. Consegue trazer a primeira eliminação. Vai no chão, Roax! Na perfeitola do Vlasin Skywalker! Soltou a flashbang dos céus pra invadir o bombsite da B. Vai tentando recuperar no desespero aqui o Paiva. Cai também. Que beleza de round da Orgles! Pra chegar ao décimo ponto. E tornar aí esse primeiro mapa ainda mais dramático, meus amigos. Tudo equilibrado, muito equilibrado. O Roax agora, além da flash perfeitinha, contou com a sorte, né? Ele
pegou os dois alinhados ali, os dois jogadores, então já caiu a casa bem rápido e aceleraram e não deram chance para NTZ nesse round aqui, mesmo um que morrendo, eles acabaram perdendo aí, acabaram ganhando esse round. É, meu amigo, e é o paredão sozinho, cheio de bomba. Paredão não teve a oportunidade de jogar uma flash pra ninguém, meu amigo. Round foi rápido demais. Só aquele primeiro pique ali que ele trouxe. Eliminação agora ainda pune ali o Timóteo também. Mas é ponto da Orglas que tava precisando, né? São pontos alternados, Yuji, que vai prejudicando a economia CT, né? Exato, prejudicou, mas o paredão ainda conseguiu guardar e dropar ali só o Noakes que acabou ficando só com uma Eagle, mas a NTZ tem arma, bons armamentos aí para fazer essa defesa. Ah, meu amigo, olha lá. Quem tá com armamento, né? O amiguinho fica junto dele, né? Quando o seu amiguinho morrer, você vai lá e pimba. Dá uma faturada, né? Olha lá, Ou o só dá uma amiguinho beita. mata todos que precisa, né, cumpadre? É, tem isso também, né? Mas às vezes o amiguinho não mata, né? Às vezes o amiguinho não mata, às vezes o amiguinho te beita. Tu tenta beitar ele, ele que te beita, né? Enfim. Mas tá aí. Aí, vamos embora. Round! Parcialmente armado da NTZ na tentativa ainda de permanecer à frente aqui nesse duelo. E olha o Paiva, sempre ele no deep. Meter a cara aí é perigoso, mano. Paredão tá cravado lá na B. Vem a flashbang, ele pega o primeiro jogador na passagem. HZinha, machuca demais. Olha que beleza. O que, Timóteo? Marotou o Nokezinho. Vai ganhar espaço do bomb site da A. Já chamamos os amiguinhos. Mas o timing foi muito bom ali. Conseguiu avanço. Em direção ao bombsite, acho que é o Gon, né? O jogador que já tá ali avançado. O Timóteo insiste aqui na posição, tomou do Gon de lado. E aí, 4 contra 2. A Orglas vai se complicando demais. Um que consegue a eliminação pra cima do Paiva. O Gon, pressionado, spray, pega o primeiro, segundo! Bala Sanajá com o Gon! 3 eliminações no round. Garante aí os meninos da INTZ na frente, 13 a 10. O Gon conseguiu antecipar, como você narrou, né, cobaia? E aí ele conseguiu aquela kill em cima do Timóteo Free. E o Paiva quase que dá uma paçocada ali, né? Era só ele ter jogado no contato do Gon. E aí ele quis abrir para ajudar e acabou morrendo, deixou o Gon numa situação bem complicada, mas o Gon conseguiu se virar muito bem. É, meu povo, vamos lá. Olha ele TZ bem demais aí nesse seu mapa de escolha. O vencedor do confronto de hoje, meus amigos. Desafia a SWS na grande final de amanhã que você vai curtir aqui na telinha da GC. Round agora de pistolas, e agora aquele round aí do salve-se quem puder, né? Cada um mata o seu. Ou então só escolher um lugar para morrer mesmo e depois a gente vai no armado aí pra ver o que é que dá. Já dominaram aí a região do meio, vai ser pressionado. Olha lá, paredão na WP. São muitos jogadores aí, hein, paredão. Toma, ai, pedrada pra cima dele. Quer outra, meu filho? Vlazinho, Paiva tá por aqui. Na contenção de danos no transfer. Derruba dois adversários. Dá aquela risadinha de lado, certamente. Feliz da vida. O primeiro mapa vai dando muito bom aí pra NTZ. Olha ele aí, ó. Que beleza! 21ª eliminação do Paiva. 14 a 10 aí a parcial. 14 e 10, agora o paredão foi pressionado, conseguiu só uma eliminação, mas o Paiva conseguiu trazer de volta, sprayzinho tá bem encaixado. E a Orglis não tinha muito o que fazer, né? Não tinha nenhuma bomba ali, nenhum utilitário para tirar os jogadores de posição. E aí ficou fácil também pro Paiva. Pois é, um abraço especial pro Texas, né? Coach da SWS. Tá aí, meu amigo. Temos um espião aí no chat, meu povo. É, tá ligado? Pra ver quem vai ser o seu adversário, analisar os pontos fracos aí, os detalhes e a função, né? O coachzão. Oi, o João. Não, calma, deixa a gente ter um cano depois que a gente tiver um tempinho aqui. Que você dê a, traga a diferença pro cobaiazinho aí das funções aí do coach e do analista, né? E agora, pô, o Demorou. Texas tá aí e tal. Quando a gente tiver um tempinho aqui, tu vai trazer essa informação aí pra gente. Olha lá, que isso! Tentativa de passagem aqui pelo arco do NIP. O Gon tava lá, derruba dois adversários e a casa vai caindo pra Orglas. Podem chegar ao map point NTZ. Mais um que tá aqui ainda, WP Zona. Pega o primeiro adversário, tá de olho nessa rotação. Vamos ver se eles conseguem brilhar. 2 contra 3.
encurralados dentro do bombe. Um que ainda de olho lá na base CT, vai fazendo abertura. Tem boneco chegando ali pela banana também. Vlazinho Skywalker, bola, faz jus ao teu nick, meu filho. Vamos ver se vai dar bom ou não vai. Olha o novo, tá perfeito, abertura, arranca a cabeça do Vlazinho. Tá sozinho, o Unki, marotado. Ai, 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 meu Deus do céu. Sabe o posicionamento dele, pegar o 2, o terceiro não. O Gon traz aí sua equipe ao map point aqui nesse primeiro mapa. É, a NTZ jogando muito bem nesse lado CT, né? Agora, nesse clutch ali, o Unki quase trouxe de volta, mas tava bem controlada essa situação pra NTZ. Apesar do Paiva novamente ter caído ali, não tinha muito o que ele fazer, o Unki conseguiu um pique muito interessante em cima dele, mas acabou que foram 3x2 e a NTZ levou pra casa, map point. E eles estão bem tranquilos, né? Bem calmos no mapa, jogando muito bem, Cobaia. Sim, olha lá, mais um abraço aí, né? O Shai, meu amigo, tá jogando pouco CS aí, o menino da CWS. Tá todo mundo, né? Tô ligado aí que faturaram o título hoje, tá todo mundo feliz. Tem churrasco, tem tudo, e olha lá, o Paiva avançando pelo meio sem respeito. Aqui acabou, meu amigo, olha o Paiva. Eita, calma, não acabou não. Paia. Calma, Yuji, cuidado. Cuidado pra tu não zicar, Yuji. A gente sabe como funciona a palavra do caster. Cuidado, cuidado, ó, pra tu não zicar, Yujão. Cuidado pra tá tu não zicar. Ali. Olha o minimapa. Olha o minimapa que tá acontecendo. Ave Maria! O Gless vai se encaminhando pro bomb site da B. E a aposta da NTZ foi pra A. Tem que correr atrás do prejuízo agora. Já vão avançando ali pela região da banana. É todo mundo, hein? Todo mundo juntinho. Vamos lá. Confiança, confia meu povo. O Nox é o primeiro com quê? Pegou o Lux de graça. Que isso? Minha cobertura, meu amiguinho. Cadê ele? Tá dormindo. E olha lá, Vlazinho Roax. Vai trabalhar aqui a flashbang pro amiguinho dele fazer abertura. Roax vem na agressividade. Vlazinho pega o primeiro. Roax, Vlazinho tomou na boca. E o chão. O ponto é da equipe da INTZ que consegue faturar aí o seu mapa de escolha, Yuji. Que delícia, né? É, começou um mapa equilibrado ali, né? Mas depois a INTZ encaixou o CTzinho, levou pra casa esse mapa. E é isso. Agora, esse último round a INTZ jogou muito bem, né? Eles, apesar de